descendo o morro, dizendo um velho ditado: é melhor andar sozinho do que mal acompanhado. Esse é irmão, desse é um conselho que eu te dou. Não confie em qualquer um, e qualquer um é falador. O mato tem dois olhos e as paredes dois ouvidos. A maior das traições é quando vem de um amigo. Mas eu vou-me embora pra cidade do além. Vou-me embora dessa casa sem dever nada. Explain.